Olá, bem-vinda ao canal Paz Plena. Hoje, convido você a tirar apenas 5 minutos para desacelerar e trazer mais calma para sua mente e corpo. Nesta breve meditação, vamos utilizar a atenção plena e os sons da natureza para dissolver o estresse e encontrar um refúgio de paz dentro de você. Encontre um lugar tranquilo, onde possa se sentir confortável e sem interrupções. Você pode se sentar ou deitar, como preferir. Feche os olhos suavemente e traga sua atenção para o momento presente. Comece respirando profundamente. Inspire pelo nariz, sentindo o ar preenchendo seu corpo. Expire lentamente pela boca, liberando qualquer tensão acumulada. Agora, ouça os sons suaves da natureza. O canto dos pássaros, o sussurrar do vento entre as árvores, o fluxo tranquilo de um riacho. Permita-se mergulhar nesses sons, como se cada um deles lavasse sua mente, levando embora qualquer preocupação. Se sua mente se distrair, apenas observe, gentilmente, traga seu foco de volta para a respiração e os sons ao redor. Aqui, no presente, não há nada a fazer, nada a resolver. Apenas estar. Apenas sentir. Sinta seu corpo relaxando mais a cada respiração. Seus ombros suavizam, sua testa se desfaz de qualquer tensão, seu coração bate em um ritmo tranquilo e constante. Agora, aos poucos, traga sua atenção de volta ao ambiente ao seu redor. Mexa levemente os dedos das mãos e dos pés. Inspire profundamente mais uma vez, e solte o ar devagar, sentindo-se renovada. Quando estiver pronta, abra os olhos. Que essa sensação de paz permaneça com você ao longo do dia. Gratidão por estar aqui e até a próxima prática, aqui no Paz Plena.